O programa Mukshow vai levar você para participar ao vivo do programa Pânico na Band São Paulo. Conheça ao vivo os humoristas do programa Pânico na Band São Paulo. Participe da excursão com a galera do programa Mukshow. Dia 21 de abril, na Band São Paulo. Reserve já sua vaga, ligando para 9620-9600. Liga agora, 9620-9600, e garanta seu lugar nessa aventura. O programa Mukshow vai levar você para participar ao vivo do programa Pânico na Band São Paulo. Conheça ao vivo os humoristas do programa Pânico na Band São Paulo. Participe da excursão com a galera do programa Mukshow. Dia 21 de abril, na Band São Paulo. Reserve já sua vaga, ligando para 9620-9600. Liga agora, 9620-9600, e garanta seu lugar nessa aventura. Beleza, galera, nós estamos aqui em Maruí novamente. Estamos visitando o Salto do Canguiri, onde tem um barzinho bem legal para você fazer o lanche com a sua família, com seus amigos. Tem uma piscina para criança, uma piscina natural. E tem uma baita cachoeira, um salto com água. Muita natureza, muitos lugares para você ficar tomando aquele refrigerante, aquele suquinho. Enfim, uma grande opção aí para os dias de calor nesse final de semana. Aqui no Salto do Canguiri, Maruí. Vamos conferir. E a Carla, a gente te filmou ali tomando um banho ali, bem gostoso, né? É, tá um dia bem apropriado para o banho. Maravilhoso esse lugar. Tu é de Joinville? Sim, sou de Joinville. Tá passeando aqui? Sim, estou a passeio. Mas descobriu esse lugar agora ou já há algum tempo? Já há algum tempo. É famoso, então? Sim, é famoso. Um lugar maravilhoso. Achamos o Manezinho aqui. Pode chamar de Manezinho, não? Pode, pode. Não tem problema. É o Carlos de Floripa? É isso aí, de Floripa. Vem aí curtir, dá uma olhada, conhecer o espaço aqui. Muito bom. Como é que tu descobriu esse paraíso? Na verdade, tem uma amiga nossa que mora aqui, né, em Maruí, né? Aí ela que trouxe a gente pra cá. As gatas, então? Ah, aqui é muito bonita, né? São bonitas as gurias daqui. É. Gosta de Maruí? Gosto, gosto. A cidade é muito bonita também. E esse interior aqui, tu achou fácil de chegar ou tu achou difícil? Olha, é fácil, mas é bem longe. É longinho? É, bem, bem longe. Mas é gostoso por isso, né? Vale a pena. Compensa, vale a pena. Aqui o espaço é muito bom. Bastante verde, pra quem gosta de um sítiozinho, é muito bom. Valeu, obrigadão, Carlos. Valeu, obrigado. Aproveita aí. Obrigado e até a próxima. Estamos aqui no Salto do Sertão do Canguiri, aqui do meu lado o proprietário, o Pedro Paulo Carvalho. Tudo certo? Tudo certo, garoto. Agora, no meio da natureza aqui, é realmente um pedacinho do paraíso, tem um espaço aqui. É, muito bom, muito preservado e muito conservado também. Como é que foi a ideia de montar um local desse, um ponto de lazer que atrai as pessoas de toda a região? Porque a gente entrevistou aqui gente que já de Joinville, pessoal de Imbituba, toda a região e todo o estado e gente do Brasil vem aqui curtir no teu espaço. É que eu tinha esse sítio aqui para criação de gado. E aí começou a ser explorado por farofeiros. E vinham, e vinham, e vinham. Aí começou a deixar lixo, e eu disse, não, então eu vou explorar a área. Aí eu comecei a botar ordem, fiz uma churrasqueira, fiz lanchonete. E a coisa fluiu de uma maneira muito boa. Todo mundo gosta, tudo muito limpinho, certinho. Tá muito bom. Hoje é um ponto de encontro de todo mundo da região, né? De todo mundo, inclusive de turistas que vêm para Garopaba. Eles passam o dia aqui. Querem sair da praia um dia, vem para cá o dia, faz churrasco, passa o dia tranquilo e retorna para Garopaba. É uma rota alternativa às praias? Exatamente. É para quem vai sai para passeio, é um outro ponto a conhecer. E me diz uma coisa, qual é o telefone de contato para reservar esse espaço para algum evento particular? É 048-3643-0466. Tá bom. Então você aí de casa já curtiu, conheceu esse novo ponto pra gente, novo ponto de encontro, novo ponto de lazer, onde tem trilha, tem cachoeira, tem piscina, tem um barzinho, essa lanchonete que serve todo tipo de bebida, de lanche, salgadinhos, e você também pode fazer o seu evento particular. Muito obrigado, Pedro Paulo, e a gente vai mostrar mais um pouquinho pro pessoal aqui do Salto do Sertão.
De Cangri? De Cangri e Maruí. E Maruí, bem facinho. A gente já vai explicar como chegar até aqui. Tá bom. Muito obrigado e agradeço a presença de vocês. E aqui do meu lado, o casal, a Matilde e o Dário, eles são de Garopaba, mas estavam me contando aqui fora do ar que vem todo ano aqui para esse recanto no meio da natureza, né? Sim, todo ano nós viemos. Viemos curtir porque aqui é um lugar muito agradável, as pessoas são boas, um lugar bem agradável de se vir e curtir a festa para quem quer curtir. Olha, imagina se uma pessoa que está lá no paraíso, que é Garopaba, sai de lá, pega o carro para vir aqui, porque vale realmente a pena, né? É muito bom, muito bom. O lugar é muito bom. O lugar que qualquer um que vir não vai perder, não vai... É um lugar excelente para qualquer pessoa que quer vir em casa. Maria das Graças, junto com Pedro Paulo, toca aqui a lanchonete. E tem um restaurante Maruí também, né, que eu sei? Temos um restaurante Maruí. Funciona de segunda a sábado. Significa que os salgadinhos daqui têm uma mão de anjo, né? Pelo menos o pessoal comenta bastante, que gosta. Que dias que funciona aqui? Aqui funciona no verão, toda a temporada, diariamente. Ah, então agora tá de segunda a segunda? De segunda a segunda. O dia inteiro? O dia todo. Opa, aí, você que está em casa aí, não precisa ser no final de semana para vir para cá. Faz uma coisa diferente com a família, vem para cá, vem para o Salto... Salto do Sertão. Salto do Sertão de... E Maruí. Salto do Sertão de Maruí. Vem para cá que é muito bom. Quem está em Bituba, como é que faz para chegar até aqui? A gente atravessa Nova Brasília e pega o município de Maruí e chega aqui, né? Aí tem asfalto 30 quilômetros e depois 7 de estrada de chão. Mas o caminho é bom, né? E o lugar é aconchegante, né? Tem a piscininha. Tem a piscininha, a cachoeira, o restaurante dele. E com nós veio o pessoal de São Paulo também, né? Não só de Imbituba. Valeu então, obrigado. Valeu. Tem que fazer a dancinha? O programa Mukshow vai levar você para participar ao vivo do programa Pânico na Band São Paulo. Conheça ao vivo os humoristas do programa Pânico na Band São Paulo. Participe da excursão com a galera do programa Mukshow. Dia 21 de abril na Band São Paulo. Reserve já sua vaga ligando para 9620-9600. Liga agora 9620-9600 e garanta seu lugar nessa aventura.